Olá, amigos. Sou José Natal, aqui do SEAC, Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. Mais uma vez juntos para buscarmos alguns assuntos para a nossa reflexão. Já deixando bem claro que nós não somos donos da verdade. Nós não estamos aqui para impor uma ideia, não. Nós estamos aqui para juntos refletirmos sobre assuntos, né? Dentro do Evangelho, dentro do Evangelho segundo o Espiritismo, dentro do Livro dos Espíritos. E essas reflexões nos trazem momentos, oportunidades para refletirmos, modificarmos o nosso interior com relação a muitas opiniões, alguns sentimentos, o qual nós temos, né? Então, o nosso assunto de hoje é, nós vamos falar sobre a felicidade. Quem a tem? Felicidade, quem a tem? Esse é o nosso tema. Então, antes de iniciarmos o nosso assunto, nós vamos fazer uma oração. Senhor Jesus, querido mestre, querido irmão, mais uma vez aqui reunidos para estudos, para reflexões, lembrando sempre, Senhor, que esses estudos, essas reflexões, temos como base os teus ensinamentos, aquilo, Senhor, que o Senhor semeou na terra, como o amor, a caridade, a luz divina que está sobre nós, um coração cheio, Senhor, de esperança, em busca, Senhor, cada dia mais dessa felicidade. Querido Mestre, dá-nos uma guia, dá-nos a intuição necessária. E, Senhor, queremos vibrar de uma forma geral, Senhor, por todos nós, por toda a humanidade, Senhor, por todos os nossos irmãos, por aqueles que passam, Senhor, por provas, por angústias, provas difíceis, Senhor, como desencarne de entes queridos, enfermidades nas UTIs, almas também aflitas nas penitenciárias, nas prisões, corações que de uma forma gemem pela Tua misericórdia. Mas nós aqui, nesse momento, pedimos, Senhor, a Tua luz, a Tua guia, a Tua misericórdia. Junto de nós também, todos os que nos ouvem, que, Senhor, essas reflexões, essa vibração tão gostosa, possa alcançar os lares, os corações. E assim, Senhor, nessa uma hora, nesses minutos que estaremos juntos, possamos, de uma maneira tão especial, sentirmos a Tua presença. Que assim seja. Então, nós vamos falar sobre felicidade. Quem a tem? Essa é uma interrogação. Mas o mais importante para nós começarmos a nossa reflexão é falarmos sobre felicidade, né? Parece ter uma coisa insensata, né? Diante da situação em que nós estamos vivendo. Mais de 100 mil mortos no Brasil, 760 mil mortos no mundo por questão dessa pandemia. Então, nós começamos a pensar, felicidade é um assunto meio que contrasta com a situação, mas é o momento em que nós estamos vivendo, é o momento em que nós devemos buscar dentro de nós esse contexto. Não uma felicidade, às vezes, na forma em que nós enxergamos, mas aquela felicidade em que nosso espírito, durante as reencarnações, busca, né, ansioso, por essa felicidade, por essa necessidade de estarmos em paz. Então, se nós formos refletir nas possibilidades, nas situações, nós não podemos ficar presos nos trovões. Quando vem aquela preparação para a chuva, então vem as trovoadas, aqueles trovões, os raios. E se nós ficarmos presos nesses trovões, nesses raios, nós vamos esquecer os benefícios da chuva, né? Que vem refrescando a terra, que vem, na verdade, regando as plantações, colaborando com o desenvolvimento dos alimentos, das flores, das plantações, das árvores, né, que oxigenam o planeta, enfim. A necessidade, quer dizer, o valor tão grandioso da chuva, cabe esquecido por causa dos trovões. Verdade é que passamos medo, passamos aflições, né, durante o temporal, mas depois vem o resultado da chuva.
o frescor, né? A renovação do ar. E toda a semente, para ela germinar, na verdade, ela passa pelo rebento, quer dizer, toda a semente, ela morre, ela passa pelo rebento, é onde o broto sai. Assim também Jesus, quando ele trouxe para nós a verdade do cristianismo, do amor ao próximo, ele teve que passar pela situação da morte, né? Pela dor da morte em cruz, para que pudesse daí germinar o cristianismo na terra. Um cristianismo puro, baseado no amor, na caridade e no respeito ao próximo. Então todas essas sementes, elas vão sendo plantadas e elas morrem para que possam nascer novos frutos, né? Possam desenvolver novos frutos. Assim também, nós estamos passando por um momento em que esse rebento precisa aparecer em nós. Nós estamos acondicionados à nossa rotina, ao nosso dia a dia, né? Aos nossos pensamentos, os nossos castelos, as nossas opiniões, e de repente surge uma enfermidade para mostrar para nós o quanto nós estamos, às vezes, presos a muitas coisas que não nos dão segurança. Motivo pelo qual a angústia, o desespero, a insegurança, o medo vem tomando os nossos corações. E todas as vezes que esses medos, essas inseguranças, esses pavores, né, essas notícias que chegam até nós, como pessoas que na verdade eram números, hoje já são nomes, pessoas que já estão próximas de nós, isso vem nos trazendo uma angústia, né, uma preocupação muito grande. E dentro desse medo, dessas preocupações, o nosso padrão vibratório cai. E caindo o nosso padrão vibratório, nós ficamos mais expostos a essa enfermidade. Então nós temos que ter cuidado, né? Que no meio dessas dificuldades, no meio dessas angústias, nós temos que entender o quê? Que nós estamos sendo cuidados, né? Por algo superior a nós. Se chegamos até aqui, se estamos aqui hoje, trocando essa ideia, né, dentro dessa reflexão, os que nos ouvem, é porque algo maior tem cuidado de nós. E cuida. Então nós precisamos renovar a todo momento a nossa fé, o nosso padrão vibratório, sem revoltas, né, sem algumas coisas, né, que nós fizemos, alguns exageros que cometemos com a alimentação, com a convivência dentro de casa, não é? Com discussões, com discórdia, precisamos ter bastante cuidado. Então, entrando no nosso assunto, tomando como base o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 5, no item 20, o cardeal Morlot, em Paris, 1863, já dizia o seguinte: comum se ouvir das pessoas, não sou feliz, felicidade não foi feita para mim, exclama geralmente o homem, prestem bem atenção, em todas as posições sociais. O que ele quis dizer com isso? Isto prova, meus caros filhos, esse espírito, essa entidade, quando ele anuncia para Kardec esse tema dentro do Evangelho do Espiritismo, ele diz assim: isto prova, meus caros filhos, melhor que todos os raciocínios possíveis. A verdade desta máxima está no livro de Eclesiastes. A felicidade não é deste mundo. Né? Logo lembramos daquela frase de Jesus, quando Jesus diz assim, interrogado por Pilatos, né? Tu és rei? E ele responde: meu reino não é deste mundo. E esse reino, esse mundo, esse habitar nosso espiritual, realmente não é nessa matéria. Nós estamos buscando o mundo espiritual. E dentro desse mundo espiritual, nós estamos nos preparando para, na verdade, usufruir do que há de melhor nesse mundo espiritual.
É quando nós, na verdade, fazemos uma poupança, fazemos um planejamento de uma viagem, e às vezes nós queremos comprar a primeira classe num avião, num determinado meio de transporte, uma condição melhor para a viagem. Assim também somos nós. Temos que ter esse cuidado. E digo mais, nem mesmo, aqui ele fala assim, ó, com efeito a fortuna, nem poder, nem mesmo a juventude em flor, são condições essenciais da felicidade. Né? Isso, esse espírito dizendo. Digo mais, nem mesmo a reunião dessas três coisas, tão cobiçadas, pois que ouvimos constantemente no seio das classes privilegiadas, pessoas de todas as idades lamentarem amargamente a sua condição de existência. Nem todas essas coisas, fortuna, poder e a juventude em flor, dão condição de felicidade. Né? Prova é que nós estamos aí, diante de acontecimentos, diante de situações em que as pessoas, no auge da fama, né, grandes nomes, grandes personalidades artísticas, de repente, no auge de sua carreira, buscam suicídio. O suicídio direto ou indireto. Ou buscam suicídio de uma forma direta, né, tirando a própria vida, ou de uma forma indireta, com uso de drogas, com uso de vícios, né, e vão aí acabando com a vida. Por falta do quê? Por falta de uma, em busca, melhor dizendo, de preencher um vazio que a fama, a carreira, né, o auge de uma carreira não vem preencher. Né? Isso mostra o quê? Que nós estamos ligados ao que nós precisamos de algo mais do que fama, do que carreira, que é a paz com Deus. Vamos lá então. A felicidade na visão espírita. Para muitos, a conquista da felicidade está associada à aquisição de bens materiais. Quando eu tiver uma casa na praia, um carro importado, ou me aposentar, né, ganhar na loteria, eu serei feliz. Aí conseguem e percebem que aquilo não lhes trouxe felicidade. Naquele momento, né, em que se conquistam esses estágios na vida, são momentos de alegria, né? Mas não é a felicidade plena. E quando chega um determinado ponto, começa a perceber que isso não trouxe felicidade. Aquele vazio ainda continua. Muitas pessoas acreditam que a felicidade está na satisfação do prazer. A roupa de marca, uma cirurgia estética, não que seja errado, não é isso que nós estamos comentando. Tá? Não podemos pôr isso como prioridades na nossa vida. Esse vai ser o contexto da nossa reflexão. O carro do ano são tão valorizados, né? São tão valorizados, como eu disse, são colocados como prioridades na vida. E essa ansiedade, essa busca por essas necessidades, vamos dizer assim, trazem à pessoa a correria do dia a dia, a fadiga, né? E quando se dão momentaneamente por si, percebe o quê? Que existe um vazio interior que, na verdade, são intransponíveis. As pessoas correm atrás das religiões, né, em busca de um alento momentâneo. Então, muitos se prendem ao fanatismo. De uma forma desesperadora, trocam, às vezes, o vício pelo fanatismo. E continuam essa busca incessante, como se isso viesse preencher totalmente o vazio da alma. E não é isso. Né? Não é isso que vai preencher. Para outros, a felicidade está na busca da fama, do sucesso, do poder. Né? Ouviu-se um cantor famoso dizer que o seu maior desejo era poder ir à praia como uma pessoa comum. Perdeu a liberdade. Estão vendo como que as coisas
vão, na verdade, se destoando, né, diante do pensamento, na capacidade de cada um interpretar. Temos momentos alegres e tentamos ser felizes por meio de realizações ambiciosas ou de conquista de bens materiais. Muitos até aceitam imensos sacrifícios e correm riscos para chegar ao topo. Imensos sacrifícios e correm o risco para chegar ao topo. Agora, o grande perigo nessa busca incessante da fama, da riqueza, do bem-estar material, são as pessoas que nós magoamos nesse caminho, né? Porque toda vez que nós magoamos alguém, nós vamos trazendo dentro de nós tristeza. E quando a nossa consciência nos alerta com relação a isso que estamos fazendo, né? Não que a nossa consciência fica nos acusando, não. Ela vai mostrar para nós o que é certo, o que é errado. Basta para agora cabe a nós tomarmos uma decisão com relação às nossas atitudes, ou mudando ou não mudando. O que é que vai acontecer? Aí vamos criando dentro de nós uma luta interior, né? Perdendo a paz, vamos dizer assim. Porque se nós refletirmos que a base de Jesus na nossa vida, nos seus ensinamentos, é o amor ao próximo, é a caridade, é o perdão, nós vamos entendendo o quê? Que nós temos uma base de busca para a felicidade, não é mesmo? Vamos continuar aqui nossa reflexão. Mas quem conseguiu atingir suas metas em geral, constataram que a felicidade não se encontra lá, né? Questões. Mas afinal, o que é felicidade, não é? Quantas celebridades, nós já dissemos isso, quantas celebridades terminam a sua vida de forma trágica? Quantas? Não são poucas, né? Então, nós temos aí vários cantores que, na verdade, acabam no profundo abismo dos vícios, não é mesmo? Isso é muito, precisamos ter muito cuidado com isso. E vamos assim ser acomodados, né? Ah, não, tá tudo bom. Deus prepara. Não. Nós temos que ter em nós objetivos. A lei do progresso, a lei do trabalho, né? É gostoso nós estarmos aí sempre buscando etapas na vida de crescimento, de evolução, né? Um estudo, uma faculdade, mas não que isso venha tomar o nosso coração de uma forma a tirar todos os nossos sentimentos que estão enraizados em nós como seres humanos, como espíritos, como imagem e semelhança de Deus. Porque muitos, na busca desse sucesso, desse materialismo, desse crescimento material, esquecem, né, que são humanos. Se tornam verdadeiras rochas, verdadeiras prisões espirituais, verdadeiras pessoas que não trazem, na verdade, nenhum exemplo de amor ao próximo, né? São pessoas, às vezes, repugnantes, né? Ah, mas, na verdade, existe um respeito pela escada hierárquica dentro de uma empresa, numa condição social, um respeito. Mas não que são pessoas admiradas. Estamos entendendo a diferença? Tá? Para outros ainda, a felicidade está condicionada à inexistência de problemas, né? Mas existirá alguém na face da Terra que não tem problema? Tem? Né? A felicidade tem tantas faces quanto os anseios de cada um, variando de acordo com as circunstâncias. Somos individualidades, cada um de nós tem o seu histórico de encarnações, né, de aprendizados. Então, cada um de nós tem uma consistência, uma personalidade, uma individualidade. Então, se nós fizermos uma enquete, para alguns, felicidade é ver um filho se formando, felicidade para outros, enfim, chegar sexta-feira e ir para o boteco tomar uma cerveja, que hoje já está, né, já estão liberando devagarinho. Vamos pedir que essa
esse isolamento possa nos trazer alguma coisa nova, né? Felicidade para alguém é, na verdade, trabalhar um ano inteiro para confeccionar uma fantasia para os 3 dias de carnaval. Não estamos aqui jogando isso como julgamento, não. Estamos mostrando que para cada um a felicidade, é, no contexto de cada um, a felicidade está dentro daquilo que ele tem como prioridade na sua vida. Né? Quando estamos enfermos, a recuperação da saúde é uma felicidade. Né? E envidamos todos os esforços para conquistar. Se estamos desempregados, um emprego se constituiria na felicidade por algum tempo. Né? E é comum. Né? A pessoa vai trabalhar, se apresenta para o trabalho. Oh, muito obrigado pela oportunidade. Tem que agradecer. Passa, né? Os 90 dias já começa. É, o horário não está legal, o salário não está legal. O local de trabalho não está legal. Então são coisas que nós precisamos ir modificando a nossa vida. Porque existe um fator muito importante para que possamos, dentro desse contexto da felicidade, um dos ingredientes dessa felicidade, que vai constituir essa felicidade da nossa vida, chama-se gratidão. Gratidão a Deus, gratidão às pessoas, gratidão à natureza, gratidão àquele pássaro que vai lá na nossa janela cantar de manhã. Gratidão, esse é um dos ingredientes para a nossa felicidade. Olharmos de uma forma em que tudo à nossa volta não é só tristeza, não é só barulho, não é só desalento, sim, mas à nossa volta existem muitas coisas que devemos a todo dia sermos gratos. Pelo fato de manhã abrimos os olhos e temos aí novamente a oportunidade de um novo dia, de novos encontros, de novos aprendizados, e a oportunidade de recuarmos em algum ponto que não fomos felizes, que deslizamos. Né? Isso sim, gratidão. Os que padecem fome, frio, encontrariam a felicidade no agasalho ou na alimentação que o refaz. Né? Aquele velhinho que está lá no abrigo sozinho, vivendo de recordações, lembrando-se dos filhos, né, que trabalhou incessantemente para dar um estudo, para dar uma boa formação, e de repente esse filho atinge um grau, né, social e não quer nem se lembrar que tem um velhinho analfabeto lá naquele abrigo. Analfabeto, sim. Mas quantos, na verdade, consertaram sapatos? Quantos, na verdade, puxaram o seu carrinho, né? De algodão doce? No meu tempo tinha aqueles carrinhos de gelinho, raspava o gelo. Né? Quantos para poder educar os filhos, trabalhar? Então vamos refletir nessas coisas, nesses cuidados. Felicidade para muitos que estão nas casas de criança, né? No lar de crianças, órfãos, felicidade para ele é ter alguém para chamar de mãe, ter alguém para chamar de pai, não é? Ter alguém para se sentir amado. Tudo é um processo reencarnatório, já sabemos disso. O mundo é cheio de injustiça, mas não há ninguém injustiçado. Mas, na verdade, cada um de nós deve pensar assim: eu preciso ajudar aquele meu próximo, né? Aquele meu ente próximo, aquela pessoa, aquela criança, a passar a sua prova. Eu tenho a minha prova? Tenho. Só que, diante da minha prova, eu tenho que reunir condições, energias necessárias para também estender a minha mão para aquele que está pior do que eu. Mas como eu faço isso? Eu vou sair por aí? Não. Vibrações, orações, lembrar, tomar um tempo do dia para fazer as vibrações por esses que estão sofrendo. Devemos orar, sim, pelas crianças desamparadas, pelos velhinhos desamparados, por aqueles que estão nas prisões, pelo nosso presidente,
pelas autoridades em eminência, temos que orar pelas nossas casas espíritas, por todo o corpo administrativo, por aqueles que trabalham nas casas espíritas. Tudo isso vai trazendo para nós uma sensação de felicidade, porque nós estamos doando. Não é doar só dinheiro, não. Doar-se em termos de vibração, de virtude, de alegria. Tudo isso traz para nós uma reforma interior. Francisco de Assis já dizia, pois é dando que se recebe. Não é? Construiu grandes celeiros. Tem uma parte aqui nos Evangelhos, Lucas 12, 18 ao 20. Né? Um certo senhor construiu grandes celeiros. Né? Foi construindo celeiro e enchendo. Quando ele se viu bem abastado, ele pensou assim, que mais eu quero da vida? Nos Evangelhos diz assim, insensato, esta noite pedirão a tua alma. Do que valeu? Né? O que tens preparado para esse retorno à pátria espiritual? O que você tem de preparado? Né? Exemplificando o Evangelho, tudo bem, ele poderia encher os seus celeiros. Mas dentro desse encher os seus celeiros, lembrar daqueles que na verdade não tinham uma porção sequer cotidiana para uma refeição. É isso que nós precisamos pensar. Né? A felicidade é um estado durável de plenitude, satisfação, equilíbrio físico e psíquico, em que o sofrimento, a inquietude são transformados em emoções ou sentimentos que vai desde o contentamento até a alegria intensa ou júbilo. A felicidade tem ainda o significado de bem-estar espiritual ou paz interior, né? Definição dada pelo dicionário, vamos dizer assim, né? A felicidade é esse bem-estar. Então vamos refletir sobre o que está aqui. Kardec indaga aos espíritos na questão 920 no Livro dos Espíritos. Pode o homem gozar de completa felicidade na Terra? Os benfeitores respondem, não. Por isso é que a vida lhe foi dada como uma prova e expiação. Dele, porém, depende a sua suavização de seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Estamos num planeta de expiação e provas. Primeira expiação, se expia, para depois estar preparado para as provações, ok. Mas dentro dessa nossa vida, né, dentro desse contexto que nós fomos colocados, desse planejamento reencarnatório, né, ou muitas das vezes nós fugimos do planejamento reencarnatório, vamos analisar. Eu tenho um planejamento reencarnatório. Dentro desse planejamento reencarnatório, eu tenho aval de quem? Da espiritualidade. Né? Então, por mais que eu venha passar as provas, as expiações, as provas, eu com aval da espiritualidade, jamais eu vou me sentir desamparado. Não é que vou me desamparar, eu vou me sentir desamparado. Porque a partir do momento que eu vou fugir do planejamento que me foi dado, né? Na verdade, me desviando ou buscando alguma coisa que não é para o meu progresso espiritual nessa reencarnação, eu vou fazer o quê? Eu vou me sentir desamparado. É onde muitos se sentem desamparados pela espiritualidade. Ah, Deus não me ama, eu estou aqui desamparado. Dá a impressão que a minha fé se foi, dá a impressão que eu oro e não tenho resultado. Tem sim. Sabe, é procurar olhar de que maneira nós estamos vibrando, né? Sendo a Terra um planeta de expiações, é natural que não encontremos aqui a felicidade suprema, mas alguns momentos de alegria que se alternarão, né? Se alternarão com outros de tristeza, de decepções. Ocorre que muitas pessoas insistem em ver como ser material, ignorando ou fugindo de ignorar o objetivo final das experiências encarnatórias, a evolução espiritual, razão da nossa passagem por este planeta. Ok? Deu para entender?
Então nós temos momentos felizes. Nós vamos tendo etapas na vida, né, em que nós vamos buscando o resultado dos nossos trabalhos, resultado de trabalho, tá? Tudo na nossa vida que vai nos trazer uma base, que vai nos trazer um alicerce para essa felicidade, por esses momentos felizes. E que esses momentos eles vão trazendo uma constância, vão nos trazendo uma estrutura, né, espiritual, de felicidade, de gratidão, como nós dissemos. Quer dizer o quê? A fonte de tudo isso chama-se trabalho, né? É não viver, sabe, extorquindo, como nós estamos aí ouvindo, infelizmente, ainda muito a respeito de, né, de suborno, de extorsão, de corrupção. Mas aquilo que nos dá trabalho, com o sucesso das nossas mãos, da nossa busca, né, do resultado daquilo que nós planejamos e que trabalhamos, isso sim, são contextos de felicidade. Imagina você ter uma formação profissional, né, embora na verdade nós passamos por dificuldades no trabalho, dificuldades, vamos notar agora a classe médica, né, aqueles que trabalham na área de saúde. O que esses profissionais estão passando? Momentos difíceis, de aflições, não é? Lutaram por essa profissão, né? Têm a felicidade de estarem formados, são pessoas que foram colocados por Deus dentro da ciência, da medicina, para nos amparar, não é? Mas estão passando por dificuldades. Então todos nós temos as nossas barreiras, nossas dificuldades, tá? Dentro da nossa capacidade de autoprojeção, ergue-se os nossos limites. Ninguém pode viver em situação que ainda não concebe, né? Todos nós temos limites. Então, por isso que nós não podemos olhar a casa do vizinho, o carro do vizinho, o carro do parente. Não, nós temos que olhar a nossa vida. Criarmos em nós uma satisfação interior, né? Estou satisfeito com o que eu tenho, né? No demais, as coisas vão se complementando. Se a minha casa não é igual a do meu vizinho ou do meu parente, né, que mora lá numa mansão, mas a minha casa eu procuro ter nela o quê? O bem-estar, paz, harmonia, respeito, né, consideração, amor aos meus filhos, amor à minha esposa, amor aos meus vizinhos, amor aos meus pais. Então isso vai trazer o quê? Essa consistência, essa base para essa felicidade. Essa felicidade estando em nós estruturada, embora venhamos passar, na verdade, momentos difíceis na vida, um desencarne, uma enfermidade, algum retrocesso financeiro, mas nós temos uma base estruturada dentro de nós que nos dá condição de passar essas provas de uma forma leve, né? Objetivando o quê? Sempre a necessidade de estar em paz com Deus. Vamos lá então? Devemos confiar sempre à suprema sabedoria. Desempenhar a tarefa que ela vos distribui, que livremente, antes de nascer, haveis aceitado. Isso diz Leon Denis, né? Segundo Joana de Ângeles, vamos ler aqui, ó. Segundo Joana de Ângeles, depois da Segunda Guerra Mundial, o existencialismo reconduziu o homem à caverna, fazendo-o mergulhar nos subterrâneos das grandes metrópoles e ali entregando-se à fuga da consciência, da razão, pelo prazer, numa atitude de desconsideração pela vida, alucinado pelo gozo imediato. Nem a riqueza, nem o poder, nem mesmo a flórida juventude são condições essenciais da felicidade. Quando nós abrimos, né, a nossa palestra, vamos dizer assim, nós abrimos com esse tema. O que Joana de Ângeles quer dizer com isso aqui? Que após a Segunda Guerra Mundial, as nações querendo se reestruturar, querendo, na verdade,
sair da dificuldade, o homem dentro da sua, da sua dor, vamos dizer assim, das suas perdas, né? Da destruição, o homem ele entrou numa caverna. Caverna o quê? Do materialismo. O que é uma caverna? É uma escuridão, é uma frieza. Então, parte daí o quê? Onde grandes países, grandes metrópoles, grandes nações buscam o quê? O crescimento financeiro, o crescimento do PIB, não importa se isso aí está prejudicando, né? Como muitos aí pensando somente no crescimento da nação, colocando às vezes a população em risco da poluição, dos agentes poluentes, mas precisa crescer. E voltando tudo isso para nós, né? Nós temos também tanto medo de passar fome, tanto medo de na verdade, passar por uma dificuldade, que nós vamos nos atrapalhando. Então, o que precisa existir em nós é a confiança de que, se eu trabalho com sinceridade, com harmonia, com amor, em paz, na verdade, nunca haverá o desamparo da espiritualidade. Ou se caso eu precise passar por uma expiação dessas, eu vou ter o amparo da espiritualidade. Eu não vou me sentir desamparado. Né? Motivo pelo qual muitos casebres, muitas pessoas simples, eu vou dar um exemplo. Eu tenho uma vizinha, eu vou até dizer o nome dela, porque é uma pessoa que eu gosto muito, chama Dona Maria. Né? Ela perdeu uma filha, se não me engano, num acidente, e ficou com as netas, criou as netas. E é interessante que a gente chega, tudo bem, Dona Maria? Graças a Deus está tudo bem, nosso Deus é maravilhoso, sempre sorrindo. E aquela criançada, por quê? Os bisnetos já estão com ela, as netas precisam trabalhar e ela cuida dos bisnetos. O seu esposo sempre sentadinho na porta da casa ali, tranquilo, sabe? Sempre. E ela sempre sorridente, costureira. E esses dias com a perna inchada, com a problema de circulação, né? Isipela, se não me engano, bem inchada, bem. Tá tudo bem, Dona Maria? Ah, seu Natal, tá tudo bem, graças a Deus. Eu tô com a perna aqui um pouco enferma. A hora que eu olhei a perna da mulher, meu Deus do céu. Olha, então a gente percebe o quê? Que dentro dessa humildade, dentro dessa simplicidade, dentro desse contexto de vida, uma pessoa feliz. Pergunta para ela o que é felicidade. Ela vai dizer o quê? Felicidade é ter paz com Deus. No demais, a gente vai, como diz o outro, a gente vai administrando, né? A gente vai vivendo. Vão aparecendo as dificuldades e vamos vencendo. Agora, importante, como nós vemos lá atrás, que cada dificuldade nós temos que encarar como? Não como a trovoada que me traumatizou, mas como a chuva benéfica que caiu e me deu uma condição de novos rebentos no meu coração, de novos aprendizados. Né? Vejamos bem, o perdão e auto-perdão. Aquele que perdoa alcança a paz na consciência e a luz no espírito. O consolo no coração. Podemos enganar o mundo, ludibriar nosso semelhante, escondermos por trás das aparências, mas jamais conseguiremos enganar, ludibriar ou nos esconder da nossa consciência. Perdoar é amar a vida, amar a si mesmo, amar ao próximo. Pois na origem é simplesmente o amor. Né? Quem escreve isso é Mauro Falaster, Nova Era. O seu otimismo, o nosso otimismo, né, vai atrair, né, mais otimismo. Deixe que o poder do Espírito brilhe em nós e através de nós, criando à nossa volta um mundo de beleza, paz e harmonia. Né? Você pode sim, podemos sim, criar um mundo exatamente assim. E você, ou nós mesmo, todos que se aproximam de nós, né, da nossa pessoa, do seu exemplo de esperança, de fé e crença na vida. Queremos, na verdade, vencer essa pandemia? Vamos aumentar nosso padrão vibratório,
vamos orar, vamos amar o nosso próximo, né? Abre a porta do apartamento, o apartamento do vizinho está na frente, não pode nem olhar para o vizinho. Nossa, aquele rancor, aquela coisa. Não, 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 não. E como que fica a energia daquele ambiente? Péssimo. Vai atrair o quê? Hã? Vai dar condição do quê? Nessa enfermidade se manifestar. Agora é o padrão vibratório. Tá legal? Ah, mas aquela vizinha... Tem importância. Como é que vai, senhora? Tudo bem? Bom dia. Olha, aqui eu fiz um pratinho diferente, quebrando essas barreiras. O perdão e o auto-perdão. Né? Além de nós perdoarmos, procurarmos conviver em harmonia com todos à nossa volta. Todos. Quando fala todos, é aqueles que, na verdade, são aqueles que, na verdade, estão na nossa simpatia, ou aqueles que nós, na nossa ignorância, julgamos antipáticos. É isso? Agora, se não tiver as pessoas antipáticas, as pessoas grosseiras, as pessoas menos evoluídas, vamos dizer, à nossa volta, como que eu vou exercitar o amor? Como que eu vou cultivar em mim a base para a minha felicidade, o terreno para essa felicidade? É através da convivência com essas pessoas. Hã? Vamos lá? A felicidade depende exclusivamente de cada um. Brota da sua intimidade. Nasce dentro de nós. Depende do nosso interior, como ensinou o doce mestre Galileu. O reino dos céus está dentro de nós. Buscai primeiro o reino de Deus. Também é uma parte muito bacana do Evangelho. E a sua justiça. E todas as coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6,33. O reino de Deus é o conjunto de energias e faculdades que jazem latentes em nossa alma. É o reino da vida, a imortalidade e do poder, no qual só nós a percebemos depois que começamos a sentir em nós as vibrações da vida espiritual, cuja atividade se exerce através do quê? Do amor, da justiça, né? Empolgando o nosso ser, elevando o nosso padrão vibratório, que é, de fato, o reino da força que tudo vence, não é? Isso está no livro de Pedro de Camargo, livro Em Torno do Mestre. Lembremos-nos de que o homem interior se renova sempre, né? A luta enriquece a experiência, a dor aprimora as emoções. O sacrifício tempera-lhe o caráter. O espírito encarnado, nós, sofre constantemente transformações por fora, a fim de acrisolar-se, engrandecer-se por dentro. Quer dizer, a nossa experiência, o nosso aprendizado, ele é externo. Mas dependendo da forma em que nós, na verdade, encaramos as nossas lutas, as nossas dificuldades, eles vão trazer no nosso interior o crescimento ou a decepção, né? Ou o regresso. Encaramos de uma forma produtiva, vamos vencendo, vamos entendendo que precisamos vencer as barreiras e que cada barreira nos trouxe uma experiência. Por que que nós passamos por enfermidades, por dificuldades materiais, né? Por, na verdade, tantas lutas que nós passamos na nossa vida diária. Por quê? Para que venha nos trazer experiência. E dentro dessa experiência, nós possamos, no nosso caminho, né, nas nossas dificuldades materiais, enfim, tudo que nós vamos aprendendo durante essa jornada, nós possamos, no nosso caminho, quando nós encontrarmos um próximo nosso machucado, ferido pelas provas, pelas expiações, possamos ter para com ele o quê? A misericórdia. Não o julgamento, a misericórdia. Saber que nós passamos por aquilo, né? E em dado momento precisamos ter misericórdia. E essa misericórdia, né? Esse,
Na verdade, é que nós vamos conseguindo fazer o nosso espírito crescer, nosso íntimo, nosso padrão interior crescer. E isso vai trazendo o quê? Felicidade. Né? A alegria espontânea que decorre de uma conduta digna é geradora de saúde e bem-estar. O homem que executa com prazer os seus deveres e sabe transformar as situações difíceis, dando-lhes cor e beleza, supera os impedimentos e facilita a realização de qualquer atividade na vida. Olha que bacana, né? Tudo que nós fazemos com prazer nos traz o quê? Cor e beleza. É aquela velha história, né? A pessoa recebe um botão de rosa. Uns olham para a rosa, que coisa linda, que perfume. O outro vai pegar, dar uma espetadinha no dedo, pronto, já se irritou. Perdeu o quê? O perfume, perdeu a beleza, perdeu o sentimento daquele presente. Entendam bem, tá? Então é a forma de nós enxergarmos a vida. A alegria desse modo resulta de uma visão positiva da vida, que se enriquece é de inestimáveis tesouros de paz interior. Paz interior. Qualquer ação inspirada pela alegria torna-se mais fácil de executada e auréola-se de muita luz do bem. Nem sempre é o fato em si o grande problema, mas o estado de ânimo e a forma de se encarar por aquele que o deve enfrentar. Tá claro, gente? Tá? É o estado de ânimo em que se encara a dificuldade. Coloca o toque de alegria nas tuas realizações e elas brilharão, atraindo outras pessoas que se sentirão comprazidas em poder ajudar-te, estar contigo, participar das suas tarefas. Viver deve ser um hino de júbilo para quantos se movimentam na terra. Isso diz Joana de Ângeles. Não é feliz o homem em possuir ou deixar de possuir, mas pela forma como possui e como encara a falta de posse. Bonito, né? Não é o homem feliz, né, pelo fato de possuir ou deixar de possuir, mas pela forma em que possui ou como encara a falta da posse. A pessoa angaria a riqueza de uma forma ilícita, vamos dizer assim. Põe a cabeça no travesseiro, não tem paz, né? E o benefício do sono, de poder dormir, é muito importante, né? Na verdade, tirando aí os agravos físicos, né? Mas precisamos ter paz com Deus, né? Para que possamos, ao dormir, sentirmos a alegria do sucesso, né, daquilo que praticamos durante o dia. E se alguma coisa nos perturba, nos atormenta ou faz de nós, na verdade, reféns da nossa consciência, nós devemos procurar uma forma de resolvermos o problema, né? O ter ou deixar de ter é consequência natural de como usou ontem a posse e de como usará hoje o patrimônio da vida, né? A felicidade reside na paz, na consciência tranquila, do dever cumprido e amando indistintivamente o próximo, sem qualquer expectativa de recompensa pelo bem praticado. A felicidade não é pessoal, se só a encontrarmos em si mesmo. Quer dizer, se nós buscarmos uma felicidade egoística, né, pensando em nós mesmos, ela não é completa. Se não pudesse fazer que os outros partilhassem, seria egoísta e triste. Ela está na comunhão de pensamentos que unem espíritos simpáticos. Então, toda vez que eu vibro positivamente, em que na verdade eu me junto
dentro da minha felicidade, eu procuro distribuir essa felicidade com aqueles que estão junto de mim, eu estou crescendo, né? O Espiritismo nos convida a uma atitude passiva e dinâmica, aceitando as vicissitudes, mas trabalhando por superá-las. Tudo bem, o que a gente não pode mesmo, nunca, de jeito nenhum, é amar mais ou menos, é sonhar mais ou menos, ser amigo mais ou menos, namorar mais ou menos, ter fé mais ou menos, acreditar mais ou menos, senão a gente corre o risco de se tornar uma pessoa mais ou menos, totalmente infeliz. O lar é o sagrado vértice onde o homem e a mulher se encontram para o entendimento indispensável. Entendemos então que quando a família consegue se entender, chega a felicidade. Aprende com os outros a tolerância, o respeito, a harmonia entre os familiares. A compreensão ajuda muito. Estude a si mesmo. Estudemos a nós mesmos, observando o que o autoconhecimento traz humildade, e sem humildade é impossível ser feliz. O amor é a força da vida, e trabalho vinculado ao amor é a usina geradora da felicidade. A felicidade não está nas coisas, a felicidade está nas coisas mais simples da vida, coisas que ninguém precisa comprar. Por estarmos nesse mundo juntos, já temos que ser felizes. Vamos começar a procurar a verdadeira felicidade em nós mesmos, no lar, na natureza. Assim, cada dia que possa você, para que cada dia que possamos, vamos encontrar um pedacinho dessa felicidade. Não é? Bacana, né? Essa reflexão. Então, nós vamos encerrando. Acredito que já deu o nosso horário. Nós vamos encerrar aqui. Eu trouxe para encerrarmos, né? A oração da serenidade. Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso modificar. Coragem para modificar as coisas que posso. Sabedoria para saber a diferença, vivendo um dia de cada vez, desfrutando um momento por vez, aceitando as dificuldades como caminho de paz, tomando, como ele fez, este mundo pecaminoso como ele e não como eu gostaria que fosse, confiando em que ele fará todas as coisas certas, se eu submeter-me sua vontade, que eu possa ser razoavelmente feliz nesta vida, infinitamente feliz com ele, para sempre na próxima. Que assim seja. Que Jesus nos abençoe.